Fala pessoal, bom dia a todos. Estamos aqui hoje, Jeep Renegade 1.8 e-torque flex, apresentando barulho, principalmente de manhã na primeira partida, o barulho do motor. Você dá na partida, o motor faz dá um barulho, depois para. Dá um barulho assim e para. Onde que está a causa desse problema? Como que você resolve ele? Está nessa peça aqui que está na minha mão. Seja bem-vindo, sou mecânico parceiro, vou estar explicando para vocês. Pessoal, quando ele dá esse barulho, principalmente pela manhã, a causa desse barulho é essa peça aqui, ó. Esse aqui é o esticador da corrente comando. Como que ele funciona? Ele vai montado aqui atrás, certo? Lá atrás, lá embaixo, certo? Através desse bujão aqui, ó, que é um soquete 19 milímetros que você usa para soltar ele, certo? Esse esticador, ele trabalha tensionando a corrente comando, que vai aqui em cima, que roda o comando de válvula, certo? Aí, esse esticador, o que acontece? Ele trabalha assim, como se fosse uma mola aqui dentro. Só que, além da mola, ele trabalha com pressão de óleo. Tá vendo esse pequeno furo ali, ó? É aquele furo ali, por ali, que entra o óleo do motor e faz ele segurar a corrente esticada, entendeu? O que que acontece? Esse esticador aqui, ele ficou ruim, perdeu a pressão, certo? E aí é onde estava dando barulho no motor. Principalmente com motor frio, ou quando você deixa parado muito tempo. Por exemplo, eu parei aqui, vou sair daqui umas 2 horas, deixei parado. Aí dei na partida, dá aquele barulho e para. Entendeu? Dá aquele barulho assim, de repente, aí para. Então, onde que está a causa do problema? Nessa peça aqui, ó. Vocês trocam o esticador da corrente de comando, certo? Você solta ele aqui por cima ou lá por baixo, que é mais fácil. Tira o protetor do cárter. Solta ele, não precisa pôr no ponto. Só tirar um para o outro, entendeu? Você troca ele, é o mesmo da Toro, 1.8 e-torque também. 1.8 flex, beleza? Troca ele aí que você resolve o problema, certo? Esse aqui é a tampa dele, certo? Esse aqui é o tampão dele. Vai encaixado aqui assim nele, assim, certo? Tampão tem um anelzinho ali, pode observar, de cobre. E você compra na compra original Mopar, já vem. Geralmente vem um bujão aqui, o anel e ele, beleza? Você troca aí que você resolve esse barulho no motor 1.8 e-torque. É um excelente motor, dá muito pouco problema, viu galera? Então na oficina do parceiro nosso, certo? Trocamos, resolvemos o problema, resolvi fazer esse vídeo aí para compartilhar com vocês aí, beleza? Eu vou ficando por aqui. Se lembrar de algum detalhe, eu deixei na descrição aí, galera. Grande abraço, assista nosso curso de mecânica aí. Grande abraço a todos, valeu!